Atenção, atletas Vander, Daniel e João Carlos. Comparecer à área de premiação. Atenção, atletas Leandro Mota, Leonardo Mercier e Wagner, comparecer à área de premiação. Comparecer à área de premiação, atleta absoluto Master Marrom, João Carlos. Comparecer à área de premiação. Adulto masculino marrom absoluto, comparecer para a luta final, Carlos Alexandre, da equipe Pitbull, e Milton Silva, da equipe Orlando Júnior.